E aí galera, o que que saiu aqui, ó, no pesqueiro Vale do Sol aqui, ó. Beleza, velho? Meu amigo Roberto acertou esse panelaço aí. Beleza, velho? Pode soltar lá, Roberto. Vai embora, bichão. Pode soltar lá. Quantos quilos mesmo, Roberto? 24 quilos. Aí, ó. Eita, moleque. Já é isso aí, Robertão. Viu, Marcelão?